Você sonhou com colmeia de abelhas? Se você viu as abelhas trabalhando em sonho, muitas ou muito poucas, se elas estavam trabalhando numa boa e não haviam pormenores negativos, se você não foi picado nem perseguido por as abelhas, o que que você está vendo nesse sonho? Organização, produção, lucro, suprimentos. Você está vendo ali, na verdade, coisas muito boas. Com certeza o seu subconsciente está vendo algo que você está fazendo ou algo do qual você está participando nesse sentido ali, tá? Agora, se você é dono do próprio negócio, o que que você está vendo no seu sonho? Organização, lucro, prosperidade. É isso que você está vendo. Os negócios estão indo bem e os negócios, eles estão também imunizados. É isso aí. Tá? Quando as abelhas, elas só vão trabalhar tranquilas, numa boa, harmoniosamente, quando elas estiverem autoimunizadas. E se você vê que as abelhas no seu sonho estão harmoniosas, trabalhando tranquilas, numa boa, então quer dizer que você está autoimunizado também, tá? Contra as coisas negativas. Traduzindo, quer dizer que você está magnetizado para produzir, para criar, tá? Para que tudo vá bem, para que tudo seja positivado na sua vida e inclusive na sua profissão, né? Na sua labuta. É muito positivo sonhar que as abelhas estão numa boa lá trabalhando, tá? E se você sonhou nesse sentido, alegre-se, porque você terá bons resultados. Porque as abelhas são animais que elas são muito organizados, são animais muito sincronizados, né? E são muito regidos pela força Yin, né? Porque tem um conceito taoísta que dividiu as forças cósmicas entre feminino e masculino. O Yin, que é o feminino, a lua, o passivo, e o Yang, que é o masculino, o sol, a atividade. E o universo das abelhas é muito representativo da força Yin. Ele é muito regido, as abelhas são muito regidas por essa força Yin cósmica, tá? Então ele também está muito ligado às criações, né, à administração, aos conceitos femininos, tá? Geralmente aqueles negócios que nascem das ideias femininas. É isso que você está vendo em sonho, quando vê as abelhas trabalhando harmoniosamente, produzindo. Tá? Eu tenho a playlist Sonhos com Abelhas. Até vou deixar aqui no card. Dê uma olhada porque pode vir a somar positivamente na interpretação do seu sonho. Deixe o seu like, se inscreva no meu canal e ative o sininho para me seguir, porque quem me segue, segue o bem. Tá? Eu terei maior prazer em interagir com você. E bote um sorriso largo no seu rosto, porque se você chegou até o meu canal, isso quer dizer que vocês são os sonhadores mais amados do cosmos. Porque o meu trabalho aqui no YouTube eu faço sempre com muito amor. Gratidão por assistir aos meus vídeos.